tudo bem com vocês? Então, hoje estou aqui para fazer um vídeo super legal que eu vi no canal Muito da Lari e aqui na minha cidade tinha, então eu pedi pra maninha comprar. Aí comprou um pra mim e uma pra Clarinha. Aí, é uma coisa muito legal que brilha e faz som no escuro. Gente, é um slime, luz e som. Eu tô muito ansiosa pra ver. Isso daqui só brilha no escuro, então eu vou procurar um canto bem escuro aqui na casa da minha avó. Bem na casa da minha avó, porque no meu quarto, o quarto do meu tio pode ser escuro. Aí eu vou ver, tá? Vamos abrir? Tô abrindo aqui, gente, porque tem uma fita e essa fita tá me atrapalhando. Aqui. O de Clarinha já abriu, só que eu ainda não vi. Ela tá ali, não vi. A bola tá aqui, eu tô tirando ela. Olha a bola e a geleia. É como se fosse um lixeiro. Aqui. Depois minha vai ver. Minha tá gravando. Olha o lixeiro. Gente, eu comprei esse daqui pra minha amiga, só que rosa. Aí tem dessa cor rosa. Agora eu vou... Não faz som. Agora eu vou procurar um canto bem escuro para eu tentar fazer, tá? A transformação. Calma aí, deixa eu coisar aqui. Esperem aí, tá? Gente, voltei. Eu tô aqui escondidinha. O único canto que eu achei. Mas é o rei. Fica aí. Não, vai não. Tem que fechar. Fica aí. Desculpem. É porque é o único canto mesmo, gente. Eu vou tentar botar ali e já volto. Pronto, é o único jeito. Ficar assim. Cadê a bola? Vamos ver, gente. Aqui, ai meu Deus, olha, gente, aqui tá a moeba. E agora eu vou botar. Olha, gente. Que massa! Olha, gente, olha. Que legal, mano. Olha, gente, deixa eu ver se não coisa. Não coisa ainda. Que legal, meu Deus. Aí quando tira a geleca, coisa. Que legal, essa pessoa apertar aqui, ó. Essa pessoa apertar aqui, gente, ó. Então, gente, esse foi o vídeo. Deixa eu ir pro claro pra eu explicar pra vocês. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei, se inscreva no canal para fazer mais experiências, tá? Foi muito legal, né? Desculpem aí se caiu o celular, essas coisas, mas é assim mesmo, né? Então, tchau, tchau!